Olá, galerinha! Sextou, não é isso? Então hoje, qual o dia da semana que é hoje? Sexta-feira, não é isso? Dia de quê? De alegria! Está chegando o nosso final de semana, certo? Então, se hoje é o último dia da semana de aulinha, que dia é hoje? Sexta-feira! 7 dias a semana tem. Quando uma acaba, a outra logo vem. Certo, turma? Que data é hoje? Hoje é dia 13 de quê? De novembro de 2020, galera. E como tá o nosso tempo lá fora, hein? Conta aí, me conta aí, papró. Tá como nosso tempo? Tá fazendo sol, tá chovendo, tá nublado? Como é que está o nosso tempo? Depois de dar uma olhadinha, vamos fazer o quê, ó? Agradecer a Deus. Obrigado, Papai do Céu, por essa semana que passou, por essa que está iniciando. Abençoa todas as famílias. Abençoa, Papai do Céu, nosso final de semana. E que seja tudo assim, ó, de descanso, de paz e de muitas bênçãos e de muitas alegrias. Amém, galera? E agora vamos fazer o quê? Vamos estudar, certo? Vamos para o nosso último dia de aula. Vamos lá! Chegou a hora da nossa aulinha, certo? Hoje vamos falar um pouco sobre meios de comunicação. Na aula passada, a Pro já explicou o que são meios de comunicação, que serve o quê? Para nos comunicar. São os objetos, né, que a gente usa para a gente se comunicar com o outro que está longe e também que está perto. Então, as pessoas usam os meios de comunicação para isso. E você? Qual meio de comunicação que você utiliza, que você mais usa, hein? É o celular? É o telefone? É o computador? Hein? Não sabe? Agora vamos ver um pequeno vídeo falando sobre os meios de comunicação, tá certo? Prestem atenção. Meios de comunicação. Quando estamos perto das pessoas, nós conversamos, batemos aquele papo gostoso. E os surdos também fazem isso, utilizando a Libras. Mas e quando não estamos perto das pessoas? Como fazemos para nos comunicar? Utilizamos os meios de comunicação. Meios de comunicação são tecnologias e instrumentos que possibilitam a troca de ideias e informações entre as pessoas. Meios de comunicação individuais são aqueles utilizados para falar com uma pessoa ou com um pequeno grupo, como o telefone, as cartas, os e-mails, que podem ser enviados pelo computador, os livros que trazem informações atuais ou muito antigas, e o nosso queridinho celular, que dá para mandar e-mails, fazer ligações. E existem também os meios de comunicação em massa, que servem para comunicar muitas pessoas de uma vez. Vamos a alguns exemplos: a televisão, o jornal ou revistas, o rádio, o computador e o celular. Como vocês puderam reparar, tanto o computador quanto o celular, eles aparecem nos dois tipos de meios de comunicação. Isso se dá porque a gente utiliza neles a internet. Ela nos dá a possibilidade da comunicação com uma pessoa, um grupinho de pessoas ou milhares de pessoas, milhões. Podemos utilizar então o WhatsApp para conversar com uma pessoa ou um pequeno grupo. O YouTube, que é do jeitinho que nós estamos aqui conversando. E ele alcança bilhões de pessoas. E temos também o Facebook, que nos permite a comunicação com poucas ou muitas pessoas, entre muitos outros aplicativos. E você? Qual é o tipo de comunicação que mais utiliza no dia a dia? O meu é o YouTube, por este canalzinho que está pedindo a sua inscrição. Beijinhos bem comunicados para vocês. Até a próxima. Tchau, tchau. Agora que já aprendemos, já sabemos a função de cada meio de comunicação, nada melhor do que praticar, não é? Vamos praticar nossa tarefinha. Vamos para o nosso livro, página
página, ó, 166. Vocês vão ler com a ajuda da mamãe, né? Que os meios de comunicação são usados para informar, divertir, enviar e receber mensagem, entre outros. Certo? São os meios de comunicação que nós temos, né? Que é o rádio, telefone, computador, os livros. Depois vamos virar a página, ó, página 167. Você vai circular e nessa cena procurar todos os meios de comunicação, tá bom? Depois disso, ó, vira novamente a página. Para se comunicar com as pessoas, qual meio de comunicação você utiliza, hein? Depois, ó, marca um X bem lindo para a Pro, tá certo? A Pro deseja a vocês uma boa tarefinha e bom final de semana. Tchau, galera!